Look closer. In the shadows. Behind the everyday world. Beyond the headlines and the seats of power. A hidden hand. A kind of company known as Providence. To it, we were just assets to use and throw away, to do the unthinkable, the unforgivable, and it never gave us a second thought until now. After decades in the shadows, we are fighting back. Me and 47. Hitman 3 encerra a trilogia World of Assassination desde que a IO Interactive deu reboot à série protagonizada pelo Agente 47. A editora dinamarquesa construiu uma estrutura vencedora no suporte das missões dos jogos, de forma a acomodar todos os novos capítulos. O primeiro jogo até foi lançado de forma episódica, tendo funcionado muito bem, mas os dois seguintes desistiram do conceito para o tradicional pacote completo. Mas a estrutura permite adicionar outros mapas e missões em formato DLC. Para quem tem os dois primeiros jogos, este terceiro encaixa no hub e todas as missões podem ser acedidas de forma contínua a partir do mesmo local, numa experiência bem agradável. No caso do Stadia, que foi a plataforma onde correu este teste, quem tem o serviço Pro tem acesso aos dois primeiros jogos gratuitos e tudo funciona bastante bem. Mas há relatos de confusões na recuperação do save nas versões para as consolas. Okay, we are almost there. You see the shooting targets? Any fool can shoot a target. But with a knife? Now, that's where the talent lies. Look at that! Not bad at all. Quem jogou os anteriores títulos vai sentir-se bastante familiarizado com o terceiro capítulo. A fórmula vencedora mantém-se intacta, desde os movimentos do protagonista às diversas possibilidades de abordar os objetivos. O jogo introduz 6 novas missões, e tal como as anteriores, são autênticos sandboxes temáticos com um design muito bom, convidando à experimentação e improvisação constante. E sobretudo, as missões têm diversos incentivos para repetir, com diferentes abordagens na forma como se eliminam os alvos e se completam os desafios. E mediante a experiência acumulada, da primeira visita, podem desbloquear disfarces iniciais, armas e gadgets para começar a missão de uma forma diferente, incluindo o local do próprio início. E isso transforma radicalmente a abordagem, que no caso da versão Stadia, pode ser partilhada através de um link com amigos, graças à tecnologia Stage Share. Ou seja, o estado com que começaram a missão pode ser partilhado para desafiar outros a fazerem o mesmo com melhor resultado. Um dos melhores aspectos de toda a trilogia são as histórias introduzidas nas missões. Para além de facilitar a navegação e a adaptação nos enormes níveis, as histórias são objetivos bónus divertidos que estão associados à missão principal, que é ganhar acesso aos alvos. E neste Hitman 3, esses objetivos são muitas vezes melhores que o próprio principal. Exemplo disso é a segunda missão, que nos coloca numa mansão em Inglaterra para assassinar a matriarca de uma família, que no fundo tinha simulado a sua própria morte. Os filhos e sobrinhos foram convocados para o respectivo funeral, mas houve mesmo um crime. O irmão foi morto numa simulação de suicídio. E é chamado um detetive local para investigar e, claro, o agente 47 intercepta-o e assume o seu lugar na investigação. A partir deste momento, esta missão transforma-se num Poirot, em que temos de interrogar os suspeitos, incluindo o mordomo, lá está, e vasculhar os quartos e o local do crime. E nem sequer é obrigatório, mas aumenta muito a longevidade das missões. E no fim, podemos apontar o verdadeiro culpado ou incriminar alguém mediante os nossos interesses. Apesar de não ser obrigatório, completar esta missão dá acesso a um dos objetivos principais do mapa em forma de recompensa. A ação furtiva continua a ser o principal elemento do jogo. Observar os elementos que podem ser utilizados para aceder a novas áreas, eliminar inimigos sem levantar alarmes e usar as suas roupas para entrar em locais privados. Cada mapa do jogo funciona como uma cebola, com camadas que os jogadores vão tendo acesso, compreendendo os limites de onde podem passar. Este terceiro jogo introduz algumas novas mecânicas. A câmara do Agente 47, por exemplo, pode ser utilizada para fazer scan às provas ou mesmo interagir remotamente com equipamentos eletrónicos. É possível abrir atalhos, desde escadas trancadas ou portas fechadas, que ficam abertas mesmo para futuras repetições da missão, facilitando o progresso nas missões seguintes.
Tal como aos jogos anteriores, o modo Contracts são missões desenhadas pelos jogadores que colocam à prova a comunidade, num acesso a conteúdo praticamente infinito. Também as missões de Escalation regressam num desafio aos melhores agentes do planeta, com objetivos mais difíceis e em constante mudança. Hitman 3, tal como os anteriores, é um jogo complexo no que diz respeito à inteligência dos inimigos. Estes são inteligentes e suspeitam com facilidade os movimentos suspeitos, mas isso não os impede de terem alguns comportamentos algo passivos, na altura de sacar a arma e nos atacar. It's done. Now what? Hey buddy, do as I say. Now, come along we strike at the heart. Edwards. As sequências de ação direta nunca foram excelentes e não é agora que ficaram mesmo boas. Por isso, são sempre de evitar, mas não significa que não possam entrar e matar tudo o que mexe. Boa sorte. Até porque o jogo pontua os verdadeiros fantasmas, aqueles que executam as missões sem levantarem suspeitas. Por outro lado, o jogo continua muito bonito e detalhado, sobretudo ao nível do design dos mapas, provavelmente os melhores de toda a trilogia. O primeiro capítulo tem lugar numa torre gigante no Dubai e a segunda numa mansão em Inglaterra. E esta segunda revela pormenores muito interessantes. Há ainda missões passadas na Alemanha, numa grande rave, e outra na China, onde temos que matar dois alvos. Obviamente que a forma como a IO Interactive colocou as quantidades absurdas de NPCs nos mapas, com as suas rotinas, que temos que estudar, é realmente um ponto a salientar. Outro aspecto a ter em conta é que as versões PlayStation 5 e PlayStation 4 suportam PlayStation VR, e desta forma, não só podem jogar a campanha deste terceiro jogo em realidade virtual, como toda a trilogia desde o primeiro jogo. É um extra a salientar, mesmo numa perspectiva da primeira pessoa. Para quem gostou dos anteriores dois capítulos, este terceiro é uma adição lógica à coleção. A forma como se integra nos anteriores capítulos oferece uma forma contínua de completar as missões. Ainda assim, a história pode ser um pouco fragmentada e de difícil compreensão para quem não jogou os anteriores títulos, mas podem simplesmente ignorá-la e experienciar cada missão como se fosse uma história em si. Hitman 3 fecha a trilogia em grande, com algumas missões muito bem desenhadas, com mapas excelentes e sempre com diversas oportunidades de infiltração. We'll be right back.